indo hoje para Santarém, né? Às 15 horas, com escala em Parintins, Juruti, Óbidos, Santarém, destino final. Saindo hoje às 15 horas, tá bom? Ó, partindo para o Tapajós. A mais rápida do norte do Brasil. Se acomodando aqui. Fica aqui com a mãe, papai vai encerrar o vídeo aqui, tá? Volto já já. Volto, peraí. Nossa área de lazer, o bar. Onde ficou? Ali. Esse aqui, né? É. Passou pra ela? Deu pra ela? Já deu, tá lá dentro. Tá. Obrigado. E aí? Comando.
tu. Não, não, é você. Vamos lá, para quem está perguntando aí os valores aí da Madame Cris, né? Manaus-Santarém, R$220, tá? Manaus-Parintins, R$130, Manaus-Juritibe, R$160, Manaus-Óbidos, R$190. Todos os três com alimentação inclusa, tá bom? Isso com conforto, segurança e a rapidez que você já deve ter, se não conhece, já deve ter ouvido falar. A embarcação mais rápida do norte do Brasil. Não tem igual. Entendeu? Baixando aí em 22, 21 milhas. Subindo aí em 18 milhas náuticas. Ferryboat Madame Cris, todo em alumínio naval. Tá bom? Os passageiros chegando.